Mateus capítulo 4. A seguir foi Jesus levado pelo Espírito ao deserto para ser tentado pelo diabo. Leia comigo em voz alta. E depois de jejuar 40 dias e 40 noites, teve fome. Então o tentador, aproximando-se, lhe disse: Se és filho de Deus, manda que estas pedras se transformem em pães. Jesus, porém, respondeu: Está escrito, não só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que procede da boca de Deus. Então o diabo levou à cidade santa, colocou sobre o pináculo do templo e lhe disse: Se és filho de Deus, atira-te abaixo, porque está escrito, aos seus anjos ordenará teu respeito, que te guardem, e eles te sustentarão nas suas mãos, para não tropeçares em alguma pedra. Respondeu-lhe Jesus: Também está escrito, não tentarás o Senhor teu Deus. Levou ainda o diabo ao monte muito alto, mostrou-lhe todos os reinos do mundo e a glória deles, e lhe disse: Tudo isto te darei, se prostrado me adorares. Então Jesus lhe ordenou: Retira-te, Satanás, porque está escrito, ao Senhor teu Deus adorarás, e só a Ele darás culto. Com isto o deixou o diabo, e eis que vieram os anjos e o serviram. Ó Pai, eis aqui a tua palavra. Nós pedimos agora que tu derrames o Espírito Santo sobre nós, para que a tua palavra seja discernida por nós. Nós queremos que tu ilumines a nossa mente, o nosso coração, para que nós possamos perceber o que tu estás nos falando hoje, Senhor. Nós pedimos que tu venhas sobre nós com graça, com poder, com convicção do Espírito Santo, com libertação, com saúde espiritual. Nós pedimos em teu nome, Jesus. Amém. Podem sentar-se. A minha avó materna, eu tinha uma relação muito especial com ela. Foi ela que me cantou a maior parte das canções de niná que me cantaram na infância. Todas as vezes que eu vejo algumas coisas, eu me lembro da minha avó. Por exemplo, todas as vezes que alguém queima folha no fundo de quintal de um sítio, de uma casa, em algum lugar assim, aquele cheirinho de folha queimada é o cheirinho da vovó, porque ela fazia aquilo toda tarde lá em Manaus. Também todas as vezes que no interior, numa fazenda, em algum lugar assim, acendem esses aspiral de boa noite para espantar mosquitos, aquele cheirinho de boa noite é cheiro da minha avó. Eu cheiro aquilo, parece um sacramento. Parece que ela disse para mim: todas as vezes que você acender um boa noite, faça isso em memória de mim. Porque eu acendo e a minha avó está ali, as imagens, os sons, todas aquelas coisas quase sacramentais se manifestam, ficam presentes. E há um monte de expressões dela que frequentemente estão na minha memória. Por exemplo, ela tinha muitas galinhas no fundo do quintal, e às vezes ela ficava ali jogando milho para as galinhas, jogando milho, aquela galinha, e tinha um galo mais assanhado, um frango desses assim mais afoitos, picando a perna dela, picando a perna dela. De vez em quando ela fazia assim: sai pra lá, bicho, sai pra lá, bicho. E eu era pequeno, só via a vovó daquele coisa assim de lá: sai pra lá, bicho. Ela também não era muito amiga de cachorro, e quando o cachorro chegava muito perto, com essa história de lambe, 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 ela: sai pra lá, bicho. Hoje de manhã eu estava lendo essa passagem e me lembrei da minha avó, que Jesus 3 vezes diz: sai pra lá, bicho. Para o bicho, para o grande bicho, para o diabo, que se aproxima dele 3 vezes, e ele diz: sai para lá, bicho. Só que ele diz com um poder extraordinário, e o bicho sai para lá. Hoje à noite eu quero aprender com ele, e gostaria que de alguma forma nós aprendêssemos juntos a dizer: sai para lá, bicho. Porque há um bicho em derredor de nós, procurando alguém para devorar. Desde que o pecado entrou no mundo,
Tentação é coisa absolutamente normal na vida. Acontece todo dia e acontece a qualquer um, até mesmo os mais ligados a Deus ou mesmo aqueles mais comprometidos ou durante os momentos espirituais mais importantes da vida da gente, nós somos tentados também. Olha aqui para mim. Desde quarta-feira à noite que você está aqui, mas eu tenho certeza que desde então, todos os dias, não houve ninguém aqui que não tenha sido tentado. Eu sou tentado todos os dias. Tentados com pensamentos, tentado por palavras, digo ou não digo, deveria dizer ou não digo. Tentado em relação a sentimentos que sobem ao coração e você diz não deviam estar aqui. Ou outros sentimentos que deviam estar e não estão. Tentado em relação às ações, faço ou não faço, vou ou não vou. Tentado em relação à gestão financeira, o que é que eu faço com isso? Tentado de todas as formas, tentado no olhar, tentado no ouvir, tentado no relacionamento, tentado sempre. Eu quero dizer uma coisa a você. Eu sou muito mais tentado hoje do que antes de eu ter Jesus, porque antes de eu ter Jesus, não havia tentação para mim. Eu tinha só dois mandamentos antes. Minha mãe pediu a mim duas coisas quando ela viu que eu tinha descabeçado e ficado doido mesmo. Ela disse, olha, eu quero pedir pelo menos duas coisas. A primeira, nunca vá num terreiro de macumba. E a segunda coisa que eu quero pedir a você, nunca se torne homossexual. Eram os dois mandamentos meus. O resto valia tudo. Então não tinha tentação, não tinha mandamento praticamente. E aqueles dois foram relativamente fáceis de serem vencidos. O primeiro porque eu não tinha muita atração pela macumbaria. Até gostava de outras coisas, esoterismo, lobisangue rampa, meditação transcendental, esoterismo europeu, tudo aquilo que o movimento hippie trazia naqueles dias. E o segundo porque eu não tinha nenhuma vocação natural para o negócio. Meu negócio era outro. Então, nunca foi um problema em relação àquele segundo pedido de mamãe. Mas no resto, valia tudo e eu não tinha crise. Deu vontade de fazer, vamos fazer. As condições são propícias, vamos lá. Está coçando? Coça. Não tinha por que haver nenhuma repressão. Mas quando Jesus entrou na minha vida, aí eu comecei a ter referências claras. Aí sim, começaram as grandes tentações, que só vão cessar no dia em que eu fechar os olhos para este mundo, eu abrir os olhos na Nova Jerusalém, conforme nós conversamos na noite de ontem. E mais, mesmo naquelas situações bastante encharcadas de espiritualidade, as tentações se manifestam presentes, num retiro como este aqui. O texto que nós lemos coloca Jesus dentro de um retiro espiritual. E não havia o toboágua, nem as gatinhas maravilhosas, nem os rapazes fascinantes. Não havia nada disso, ele estava só. O componente, o cenário não era sedutor. O cenário era radicalmente vazio. E ele estava 40 dias jejuando e orando, sem nada comer, sem nada beber. E mais, ele estava vindo dos momentos mais áureos da sua vida até então. Capítulo 3, do verso 3, nos diz que ele tinha sido batizado por João Batista. O verso 16 do capítulo 3 diz que ele recebeu uma unção especial. O Espírito Santo desceu do céu na forma de uma pomba, pousou sobre ele. E mais, no mesmo verso 16, se diz que ouviu-se uma voz do céu da parte de Deus, o Pai, que dizia: este é meu filho amado, em quem eu tenho todo o meu prazer. Agora veja o contexto. Antes, glória. E agora, um momento profundo de internalização, de busca de Deus, de retiro, de comunhão, de oração, de intercessão, de foco para a vida, para o ministério, de decisões sendo formadas na mente, de desafios ganhando concreção diante dele, um momento extraordinário.
Mas é nesse momento que a tentação se torna intensíssima na vida dele. Agora olha aqui para mim, talvez a gente fique pensando que as três tentações de Jesus são tão especiais, são tão tentação para filho de Deus, que não tem nada a ver com a gente em Guarapari, que as nossas são no nível muito mais baixo, não é? Se no jogo de futebol de salão hoje à tarde eu chuto a canela dele, eu não chuto. Dou uma travada nesse sujeito, eu não dou. Dou um toque com a mão e faço de conta que não dei. Maradonianizo o gol, né? O gol de Maradona, assim, de mão, alguma coisa dessa. Mas não é por aí. As tentações de Jesus são basicamente as tentações que eu e você temos no dia a dia. Agora, o que é importante é que as três tentações de Jesus nos apresentam o padrão das grandes tentações que atingem a todos nós todo dia. Seja você o garoto de 12 anos aqui, ou seja você o ancião que veio acompanhando a sua neta e que está aqui. Acontecem com todos nós. Quais são esses três grandes padrões de tentação? São as mais graves e as mais sérias, as mais profundas. Geralmente, a gente pensa nas tentações como uma coisa concreta que aparece para nós e não raciocina sobre a base, a raiz, a causa. Qual é o ponto do alicerce da alma da gente que está sendo sacudido? E aqui, nessas três tentações, nós somos apresentados a esse ponto, a esse nervo da alma que o diabo tenta ferir, lancetar para perturbar a vida da gente. Quais são esses três padrões de tentação? Em primeiro lugar, é a tentação da afirmação íntima em momentos de carência e desejo. Você pode repetir isso comigo em voz alta? A tentação, repita comigo, a tentação da afirmação íntima em momentos de carência e desejo. Agora juntos, de uma vez. A tentação da afirmação íntima em momentos de carência e de desejo. Ou seja, naqueles momentos em que você está profundamente carente e você está profundamente tomado de um desejo, você tem dentro de si aquela vontade de se satisfazer fisicamente, de alguma forma. E é um momento de carência profunda, em que você está precisando de uma massagenzinha no seu ego, você está precisando de um tratinho especial, você está precisando de uma demonstração de um afeto, você está precisando de uma concessão, você está precisando de uma porta aberta só para você, você está precisando de uma coisa secreta que seja só sua e indivisível e que satisfaça você. No caso de Jesus aqui, ele está com fome e deu vontade de comer. A vontade de comer é a vontade física mais essencial e é o desejo mais primitivo que a gente tem. E aí, dessa coisa de satisfazer a vida. Todos os outros desejos físicos, de alguma forma, têm relação com isso. Desde a fome, passando pelo sexo, e até a vontade de se sentir bem fisicamente, que leva o indivíduo a praticar esporte. Todas elas estão conectadas, são de níveis diferentes, mas a mesma natureza, a mesma vontade de realização física está embutida lá e não há nada de errado com isso. Foi Deus que nos fez assim. O problema é que aqui no caso de Jesus, a proposta do diabo tem a ver com, de alguma forma, fazer com que Jesus rompa a linha do limite do razoável e do natural, vá adiante disso e manipule alguma forma de poder que ele tinha na mão para se autossatisfazer, para pegar aquela carência física dele e abastecê-la, não importando os meios, os mecanismos. Agora, olha aqui para mim. Geralmente, gente, isso acontece nos momentos de grande solidão, quando você está no deserto. Isso também acontece quando a gente se sente carente de cuidados. Como diz o verso 2, ele teve fome. Quando bate essa coisa que você quer comer, que o corpo está induzindo você a alguma ação, seja ela de que nível for. Isso também acontece
mediante a sugestão diabólica de que a gente tem direito a uma demonstração secreta, especial, da nossa relação com Deus. Porque afinal de contas você está se privando de tanta coisa, então tem que haver uma concessão, tem que haver uma chance para você ir para além do natural, tomar posse de alguma coisa para você se satisfazer, afinal ninguém é de ferro. Ordena que essas pedras se transformem em pães. Agora, o que que isso tem a ver com você hoje à noite aqui e comigo? Como é que essas coisas, por exemplo, essa tentação se traduz em mecanismos psicológicos de debilitação do seu ser, de enfraquecimento de você, de indução satânica na mente e no coração de cada um de nós? Por exemplo, quando depois de assumirmos algumas privações, nós nos sentimos às vezes no direito de receber um milagre especial de Deus. E aqui uma palavrinha com as meninas especialmente. Ontem à noite eu falei acerca do corta essa, meu irmão. E eu sei de algum pessoalzinho que já começou a fazer alguns cortes, bem rápidos. Pá, pá. Aí surge um outro momento, sabe qual é? Senhor, eu cortei o Fernandinho. Aquele gatão. Que o Fernandinho não era cristão. Transforma o Luizinho em pão. Que o Luizinho é um bofe. Transforma o Luizinho em pão. Lá no fundo, apesar da brincadeira, o que eu estou dizendo a você é que sempre, inevitavelmente, quando a gente faz algum sacrifício para Deus, quando a gente abre mão de alguma coisa, a gente poda alguma coisa, a gente corta alguma coisa, o segundo raciocínio, o segundo mecanismo que se estarta, que se deflagra disso aí é esse: Deus tem que me compensar. Essa fome toda, agora pelo menos ele tem que fazer pedra virar pão. Essa coisa surge, é natural. E o diabo sabe que a gente funciona assim. Sabe que a alma da gente tem essa tendência. E ele explora esse mecanismo com toda a força possível. Ou então, veja bem, isso pode acontecer quando você exige de Deus alguma concessão dele para compensar você, ainda que de maneira secreta. Ou seja, eu tenho encontrado pessoas que, porque elas fizeram sacrifícios tão grandes por Jesus, elas acham que assim o fizeram, elas acham que como elas renunciaram a 20 grandes coisas, Deus tem a obrigação agora de permitir que elas tenham um pecadinho secreto, que é só delas. É a concessão mínima que Deus tem que fazer. Afinal de contas, é para isso que eu me esforço num bocado de outras. Eu diria que até tem gente trabalhando apaixonadamente num monte de frentes para tentar psicologicamente tentar dizer para Deus que ganharam o direito de uma concessãozinha privada no secreto da vida deles, numa área onde eles pegam pedra e fazem virar pão, onde eles apanham algum potencial que eles têm e eles torcem para o seu bel prazer. Ou é o caso do indivíduo que diz: eu perdi o emprego por Deus, agora eu tenho o direito de ganhar alguma coisa. E essa é a psicologia do gordo nervoso. É ou não é? O gordo nervoso é aquele indivíduo que toda vez que ele perde alguma coisa, ele abre a geladeira e come até não poder mais. Não é? É o indivíduo que ficou gordo via emocional. É o gordo que não tem um distúrbio químico, que tem uma necessidade psicológica de se satisfazer. Ele perdeu alguma coisa, o pai está tratando mal, o pai e a mãe não vivem bem, ele nunca ganhou um beijo do pai, a última vez que a mãe fez um afago, ela nem lembra mais quando foi, a família não está bem, e ela está aí toda dedicada ao Senhor, servindo a Deus. Toda vez que ganha uma paulada, ela tem que arranjar um mecanismo de se compensar. Abre a geladeira e se empanturra.
É o mesmo mecanismo psicológico. Me privaram de prazer numa área, eu vou me encher de prazer onde eu posso. E ela enche. Segundo padrão de tentação que acontece é a tentação da afirmação social suicida. Você pode repetir isso comigo? A tentação da afirmação social suicida. Eu queria ver todo mundo repetindo em voz alta. A tentação da afirmação social suicida. Diabo vem para Jesus. A primeira não deu certo, essa coisa de fazer uma manipulaçãozinha secreta. Não deu certo, no deserto. Aí ele leva Jesus para a cidade, para um centro urbano, para Jerusalém. E em Jerusalém, para o templo, que era o Maracanã de Israel. Era o lugar onde todo mundo ia. O pátio do templo era um lugar social riquíssimo, com atividades as mais variadas e com muita gente, aonde as grandes coisas aconteciam. Leva Jesus para esse miolo social. E no templo o leva ao pináculo. O pátio do templo está aqui embaixo, cheio de gente, e o pináculo está aqui. Leva Jesus para lá, mostra aquele monte de gente e diz: ó, se tu és o Filho de Deus, pula, que vai aparecer um paraquedas angelical, um monte de anjo, aquelas asinhas assim estufadas, aquela saia de anjo estufada de vento, eles vão te pegar e tu vai descer, e o povo todo vai aplaudir: olha o Filho de Deus vindo, é um show. Mas isso é uma força enorme. Quem é que não gosta de ser afirmado socialmente, publicamente? Quem é que não gostaria de, ao invés de trabalhar duro para ser reconhecido, simplesmente fazer uma entrada triunfal dessa? Quem é que não precisa disso no dia a dia? De que as pessoas reconheçam quem você é. E às vezes, para ser reconhecido, para ser amado, para ser admirado, a gente faz as coisas mais malucas do mundo. Olhem bem, especialmente na adolescência e na juventude. Agora, não apenas, porque Jesus não era um adolescente, nem estava na primeira juventude, era um jovem maduro de 30 anos. E esse negócio bateu nele. Se não tivesse batido, não tinha sido tentação. Só foi tentação porque sacudiu. Pula daqui para baixo, que vai ser um negócio extraordinário e o pessoal inteiro vai te reconhecer, vai te aplaudir. Por isso acontece com a gente quando a gente vive a crise da necessidade da demonstração pública da nossa própria identidade. E olha aqui para mim, não há ninguém aqui que de uma maneira ou de outra não viva essa crise com certa regularidade. Uns atêm de maneira mais aprofundada. Uns têm a personalidade um pouco mais fraca, por isso sofrem muito mais desse problema, precisam ser afirmados publicamente. Outros nem tanto, mas em situações diferentes na vida, cada um de nós às vezes está mais sensível ou menos sensível, mas essa coisa está sempre presente. Isso também acontece quando o diabo tenta nos induzir à filosofia do apareça a qualquer custo. Ainda que você tenha que pintar uma abóbora na cabeça e acender uma luz negra dentro da boca e sair com uma medalha desse tamanho no peito, mas você tem que ser notado, você tem que ser percebido, tem que ser percebida. Agora, não me diga que aqui mesmo, nesse lugar, de alguma forma você não sentiu de vez em quando a vontade de fazer um negócio meio doido para alguém te notar, para alguém te perceber. Sei lá, um salto mortal ali naquela piscina. Está todo mundo lá, as gatinhas todinhas. Eu vou dar. Isso acontece quando a gente aceita viver papéis suicidas a fim de ser amado. E aqui eu queria dizer uma palavra séria a você. Muitos de nós vivemos papéis suicidas e perigosos, só para de alguma forma a gente despertar
o interesse dos outros. Eu às vezes vejo meninas namorando, um pega um, larga outro, aí daqui a pouco a gente sabe que ela acabou tendo uma relação sexual com esse, depois com outro, depois com outro. Lá no fundo não é sem vergonhice de jeito nenhum. O que há uma vontade enorme de ser afirmada, de ser reconhecida como alguém a quem as pessoas querem. E o diabo sabe que a gente precisa desse tipo de afirmação social, sabe que a gente precisa de alguma forma ser aclamado, percebido, identificado, destacado num grupo. Ele explora isso quase sempre tentando gerar em nós esse gesto maluco, suicida, que pode arrebentar a gente. Isso acontece quando a gente aceita viver esses papéis suicidas a fim de sermos amados. Agora, como é que isso acontece na vida da gente? O diabo diz: você é filho de Deus ungido. Por que é que você não é notado no meio dos seus amigos? Por exemplo, eu já tenho ouvido moços que simulam o fato de que eles falam em línguas só para eles serem percebidos num determinado ambiente como mais espiritual. Às vezes ele não tem nem convicção de que fala em línguas mesmo. Ele aprendeu, porque língua estranha, no meio evangélico, a gente aprende, assim como aprende a falar inglês em alguns lugares, né? Eu creio em falar em línguas. E eu, pessoalmente, falo em línguas. Mas eu tenho visto muita gente no meio evangélico que não fala em línguas, apenas aprendeu a repetir os sons da profetisa da igreja. É por isso que a maioria das línguas no meio evangélico são todas iguais. Porque muita gente não está falando porque o Espírito gerou, apenas aprenderam. E aprenderam para se sentirem pertencendo a um grupo. A um grupo de espirituais, a um grupo de privilegiados. Eles querem, de alguma forma, se encaixar ali. Ou então vem o diabo e diz: se você é filho de Deus, por que que você não faz algo muito doido a fim de que ele salve você nisso? E aí aparecem os testemunhos de script. Sabe o que é testemunho de script? Geralmente é testemunho de filho de crente. Sujeito que pega um script e diz o seguinte: meu pai me criou com a minha mãe na igreja. Uma vida certinha, bonitinha. Eu não tenho história nenhuma para contar. Eu acho que eu vou me desviar por uns 2, 3 anos. Vou fazer um bocado de coisa maluca e Deus vai me salvar de volta. Só que nessa de pular do templo para Deus vir enviar anjos e segurar a gente no caminho, tem muita gente que se esborrachou. Tem muita gente que, para viver esse papel, esse script suicida, disfarçado de espiritualidade, porque lá no fundo é uma vontade de voltar com a bola toda para pregar ungido e ser aplaudido e sair daquela rotinice e da mesmice de uma vivência que lhes foi imputada pelos seus pais. Alguns fazem isso e nunca mais voltam, se arrebentam no chão no caminho. Ou então vem o diabo e diz: a Bíblia diz que você é especial, então faça algo que force os anjos a trabalharem por você. Tem um bocado de gente dando um trabalho enorme às hostes celestiais, né? Tem anjo alucinado por aí. Tem anjo apavorado, anjo assustado. Anjo que diz: freia, freia, meu filho, entra devagar na curva. Que aí quando você vira a curva, o anjo ficou atrás, ele não conseguiu nem entrar com você na virada que você deu. E tem gente abusando de anjo o dia inteiro por aí. E aqui reside os grandes problemas de natureza psicológica. Quando a gente, de alguma forma, vai se sentir pertencendo a alguma coisa e antecipar processos, faz coisas loucas na intenção de ser afirmado e de ganhar a nossa identidade na presença de um grande público. Terceiro padrão de tentação que está sempre aí por trás das coisas que nos acontecem é a tentação do sucesso a qualquer preço. Você pode repetir isso comigo? A tentação do sucesso a qualquer preço. Mais uma vez, a tentação do sucesso a qualquer preço. Isso acontece quando a gente tem um ideal na vida. Jesus tinha um ideal, o ideal dos ideais. Era ganhar
todos os reinos deste mundo. E a palavra de Deus diz que o diabo sabe disso, o diabo quer torcer o caminho desse ideal. Você tem um ideal na vida? É terrível quando a gente não tem. É bom que desde as idades mais tenras da vida da gente, a gente comece a ter rumos. Aí eles não podem ser ainda tão bem focados, mas a gente tem que ter pelo menos uma direção. Quem não tem esse rumo, não vence nunca o nível da mediocridade. Há duas semanas atrás eu estava na Austrália, pregando lá durante uns 15 dias, eu fiquei chocado com uma coisa que eu observei. É parte da cultura australiana, e na Austrália é parte da cultura da própria igreja também, que não, ninguém pode ter um grande ideal. Por isso a igreja na Austrália não tem líderes. E por isso a Austrália como país tem líderes fracos, que nunca se visibilizam. Porque todas as vezes que alguém começa a dizer que tem um ideal, que está lutando por uma coisa, ele é decepado. É uma cultura de soldadinhos, onde eles querem todo mundo no mesmo nível, alguém que diga, eu sonho e eu vou, apanha. Conclusão, eles construíram um país arrumadinho, mas de gente frustrada e amarga. E de gente que de alguma forma cultua a média. A mediocridade é o culto da média. Agora, Jesus vem e ele tem um ideal. E o ideal é enorme. Ele quer ganhar o mundo inteiro e chamar o mundo de volta a Deus. E o diabo sabe que pessoas que têm um grande ideal só podem ser destruídas não no afastar do ideal, mas no corromper os meios para se chegar lá. Por isso ele vem e ele afirma o ideal, diz, olha, o ideal é bom. Caminho que não é bom não, é muito longo, pega um mais curto. Isso acontece também quando a gente quer encontrar caminhos mais curtos para o sucesso. E ele sempre oferece a nós uma possibilidade diferente, chega lá sem ser pelo caminho de Deus. Se você se prostrar a mim, eu faço você chegar lá, é o que ele diz. Trazendo isso para mim e para você hoje aqui, o diabo vem e diz, o importante é realizar os nossos sonhos na vida. Você já ouviu essa frase em algum lugar? Todo dia na TV Globo, de alguma forma se diz isso, nas novelas se induz dessa maneira. O importante é realizar os nossos sonhos na vida. Aí você acredita nisso. O importante é realizar os meus sonhos na vida. Aí ele vem a segunda vez e ele diz, para realizar um sonho, vale tudo. E isso às vezes é até título de novela no Brasil. Vale tudo. Aí ele vem a terceira vez e diz, ficar de quatro para alguém pode encurtar o caminho. Foi o que ele disse a Jesus, ó, fica de quatro aqui, se ajoelha no meu pé que eu te ajudo a chegar lá mais rápido. Todo dia o diabo está convidando a gente para ficar de quatro para alguém ou para alguma coisa, para encurtar o caminho. Ceder aqui, negociar ali, aceitar algo aqui, conceder algo ali, todos os dias. Aí ele vem e diz, aceita a minha proposta, é só agora, é só hoje. Quando você chegar lá, você estabelece as suas próprias regras. E a gente fica então pensando que a concessão de hoje, a entrega de hoje, o abrir mão de algum princípio hoje, é só para chegar lá, mas quando a gente chegar lá vai mudar tudo. Mas quem se corrompe aqui nunca mais consegue vitória sobre o diabo, mesmo que chegue lá, se chegou lá de maneira torta, fica essa dívida frequente. Jesus sabia que era assim, porque o diabo nunca investe sem cobrar. Agora, nos Estados Unidos eu vejo meninas evangélicas na igreja literalmente ficando de quatro para chegar lá. Eu tenho visto meninas evangélicas
de Governador Valadares, em Newark, nos Estados Unidos, de 4 peladas nas boates gogôs de lá. Menina de igreja, filha de presbítero, para ganhar, para chegar lá. Eu estou chegando e partindo de uma afirmação chocante como essa. Ano passado, uma garota evangélica que eu conheci aqui, menina, gente boa, querida, encontrei com ela lá numa rua em Nova York, com cara de prostituta. Ela veio falar comigo, eu vi que ela estava com a vida arruinada. Eu falei: o que que houve contigo, filha? Falou: oh, pastor, você não imagina o que está acontecendo comigo. Eu estou aí me arrebentando para chegar lá. Mas quando eu chegar lá, eu paro com isso tudo. Eu digo: não para não, filha. Ele diz: tudo isso eu te darei se prostrado me adorares. Se você ficar de 4 para ele, ele vai arrebentar tua vida. Para chegar lá, não precisa se curvar diante dele. Desde exemplos cruentos, grotescos e rudes como esse que eu estou contando, até outros muito mais sutis, muito mais gentis, muito mais subliminares, muito mais subjetivos, o Espírito é o mesmo. Todo dia, de alguma forma, Ele convida a mim e a você para nos prostrarmos, para nos entregarmos, para nos rendermos, para fazermos algum tipo de concessão que Ele vai facilitar o caminho da gente. Vai abrir uma porta, a gente vai chegar lá mais fácil. Agora preste atenção na maneira como Jesus venceu as tentações, porque Ele nos ensina com essas mesmas maneiras a vencermos as nossas. O modo como Ele as enfrentou me ajuda a aprender como é que eu tenho que dar de frente e vencer essa força diabólica que todo dia tenta me seduzir. Em primeiro lugar, Ele venceu a tentação da carência íntima com fé na palavra. Você pode repetir isso comigo com voz alta? Ele venceu a tentação da carência íntima com fé na palavra. Mais uma vez, Ele venceu a tentação da carência íntima com fé na palavra. Lá está ele, com desejo. Queria comer, o corpo pedia, era uma vontade natural que brotava de dentro. Como a vontade de comer pão, como a vontade de fazer sexo, como a vontade de sentir uma água gelada caindo na cara, era uma vontade que podia ser desvirtuada, que naquele caso estava sendo manipulada pelo diabo, uma vontade que era boa, naturalmente falando, mas que nas mãos do diabo podia virar numa coisa maligna. Como é que ele vence isso? Ele coloca toda a fé na palavra. Nem só de pão viverá o homem, mas de toda palavra que sai da boca de Deus. Você pode repetir isso comigo? Não só de pão viverá o homem, mas de toda palavra que sai da boca de Deus. Em outras palavras, ele está dizendo: eu tenho desejos, e esses desejos querem ser satisfeitos. Mas não é só de realização física que o homem vive. Eu também sei que a gente vive de toda palavra que sai da boca de Deus. Ao invés de ceder a esse desejo hoje, eu vou encher a minha mente, o meu coração da palavra. Eu não preciso sucumbir a todo desejo que me passa pelo corpo, porque eu sei que há um nível da minha vida que, se for alimentado pela palavra, vai me dar força para subjugar alguns outros desejos que brotam dentro de mim, que às vezes estão sendo manipulados na direção errada. Então, meu irmão, minha irmã, quando o desejo físico bate forte, há apenas uma coisa capaz de alimentar você, para dar força a você para não se entregar a ele, se ele estiver sendo manipulado numa situação que pode induzir você ao pecado. Repita para si mesmo: eu me alimento da palavra.
eu não me alimento só da satisfação dos meus desejos físicos imediatos. A palavra de Deus dura para sempre. É dela que eu vou viver. É por ela que eu vou viver. Agora, eu estou te falando de uma coisa que eu pessoalmente sei como acontece. Tem havido na minha vida inúmeras situações onde a força de um desejo físico, de um apetite natural, surge dentro de você numa direção. E você tem todo o poder na mão para fazer aquilo acontecer. Mas você olha para si mesmo, olha para Deus e olha para o diabo e diz na cara dele: não só de pão viverá o homem. Ou não só de satisfação física viverá o homem, mas de toda palavra que sai da boca de Deus. Por isso, põe a palavra de Deus para dentro. Deixa a tua mente ficar impregnada com ela. Tem aí a alma encharcada com essa palavra, para ela você poder recorrer a ela sempre que necessário. Você só pode dizer que vai vencer uma determinada situação se a palavra estiver dentro de você. Se estiver fora, você não vai vencer. E aqui eu não estou falando apenas de decorar versículos da Bíblia, eu estou falando de crer na palavra, de absorver a palavra, de deixar a palavra escorrer para a alma da gente, penetrar no mundo da gente, invadir o caráter da gente, visitar as noites da gente, os sonhos da gente, a alma da gente. Isso acontece quando ela tem lugar na vida da gente. A gente não vence tentação recitando capítulos de livros evangélicos. A gente vence tentação com a alma cheia da palavra de Deus. Segundo lugar, ele venceu a tentação da afirmação social com a decisão de não tomar atitudes suicidas, a fim de não forçar Deus a salvá-lo. Ou seja, a decisão dele foi: eu não vou tentar a Deus, não vou provocar a Deus, não vou criar pânico nos anjos, eu vou viver cada momento, cada caminho, cada situação de maneira natural. Ele responde ao diabo: não tentarás ao Senhor teu Deus. O diabo diz: pula daqui, os anjos vão vir. E ele diz: Satanás, não tentarás ao Senhor teu Deus. Agora olha aqui para mim, porque isso é muito importante. Aqui, Jesus nos ensina a sermos lógicos na leitura da palavra. Isso é extremamente importante, especialmente nesses dias, porque a igreja evangélica está se tornando uma igreja totalmente ilógica. Às vezes eu ouço pessoas que me dizem assim: pastor, o senhor já ouviu o pastor fulano de tal pregar? Aí eu digo: já. Aí a pessoa diz: ele é tão profundo, né, pastor? Aí eu fico assim, digo: é, por quê? Porque as coisas que ele diz a gente não entende. Às vezes é ético, mas a vontade que eu tenho que te dizer é: isso não é profundo, não. É que ele não diz coisa com coisa, minha filha. Coisa com coisa. A igreja evangélica está se tornando uma igreja só das intuições, só das emoções, perdendo totalmente a capacidade de entender a palavra com lógica, com alguma conexão, com algum tipo de compreensão que faça sentido. Às vezes eu vejo as coisas mais doidas sendo ditas por aí e o povo aplaude do mesmo modo. Hoje em dia aplaudir já não significa mais nada. E às vezes no mesmo auditório vem uma pessoa, prega, diz uma coisa naquela direção, pá! Aí ela acaba, vem uma outra, chuta nessa direção, pá! E o mesmo pessoal que aplaudiu aquela coisa nessa direção, aplaude esse chute nessa direção. Digo: meu Deus, será que eles não pensaram, não viram, não pararam para ver que as direções são totalmente diferentes? Sabe por quê? Hoje em dia, no nosso meio, a gente não aplaude mais a verdade. Hoje em dia, a gente aplaude a tonalidade, ou a gente aplaude o calor da voz.
Se o indivíduo falar, você diz, deve ser ungido, deve ser abençoado, deve estar falando a verdade. Aí vem um outro que diz o oposto dele e diz também assim, você... Nós não estamos mais aplaudindo a verdade, a gente está aplaudindo o tom de voz. E a palavra de Deus diz que isso é muito perigoso, porque se há alguma coisa que o diabo conhece bem, é a palavra. E se há uma coisa que o diabo usa profundamente para corromper a gente, é a palavra. Ele usa a palavra de maneira torta para fazer a gente optar por caminhos malucos. Nessa tentação de Jesus aqui do pináculo, dessa afirmação social, pula, todo mundo vai ver, você vai ser amado logo, vai encurtar o caminho da aceitação da sua própria vida e ministério diante do povo, faz isso. Aqui nesse caso, o que o diabo está fazendo é manipular a palavra. Qual é o salmo que ele usa, gente, para justificar isso aqui? Qual é o salmo? 91. O que o diabo dá para Jesus é o Salmo 91. Aqui você vê que não adianta deixar o Salmo 91 aberto em casa para espantar demônio, né? Na casa de um bocado de crente, o pessoal espanta demônio com o Salmo 91 aberto na sala. Você nunca viu isso por aí? Hein? Não me diga que você nunca viu isso por aí. Quem já viu isso por aí? Olha só. Você acha que aqui, essa casa aqui, o macumbeiro acende um incenso. Alguns evangélicos vão, abrem o Salmo 91 e põe lá na porta. Mas o diabo não tem medo do Salmo 91 enquanto texto. Ele tem medo do Salmo 91 e não é do Salmo 91. Ele tem medo daquele que é o Altíssimo. Não é do Salmo 91. Porque o Salmo 91, ele sabe usar bem para o mal. Muito bem. E é o que ele faz aqui. Larga o Salmo 91 para Jesus, safado. Para Jesus, não é para mim não, para mim ele podia até me dar uma pernada, né? Mas para Jesus, ele pega o Salmo 91, o maior descaramento, diz, olha, pula daqui para baixo, porque está escrito. Jesus tinha chamado a discussão para a palavra, lembra? Não só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. O diabo diz, ah é? Ele gosta da palavra. Vamos para a palavra então, olha. Pula daqui para baixo, porque está escrito. Aos seus anjos ele dará ordens a teu respeito, para que te guardem todos os teus caminhos. Aí ele pula um versículozinho, eles se sustentarão nas suas mãos, para não tropeçares em alguma pedra. Pula. Aí Jesus disse, olha, a palavra de Deus aqui foi escrita para homem, não para passarinho. Não é salmo do pardal, nem do canarinho. E homem não foi feito para pular de pináculo. Ele vai mandar anjos para me guardar se eu estiver andando lá embaixo. O Salmo não está dizendo, olha, ele vai te levar das pedradas que te jogarem. O Salmo está dizendo, ele vai te livrar para tu não tropeçares em alguma pedra. Significa que eu vou estar andando no caminho de todo mundo. É lá embaixo que ele vai me guardar. Sem maluquice. Agora, frequentemente a gente não sabe disso. Há duas leituras da Bíblia, gente. Uma leitura diabólica e uma leitura divina. A leitura diabólica torna a palavra de Deus num livro mágico e ilógico, do tipo que o diabo quer transformar a Bíblia, num livro maluco, desse tipo que você usa para pular de edifício. Toda hora eu vejo gente fazendo coisas malucas, se arrebentando, dizendo que estão fazendo isso em nome da palavra. Às vezes eu ouço gente que diz assim, mas eu declaro que vai acontecer, aí pula. Aí lá vem ele todo arrebentado, diz, o que que houve? A palavra furou. Eu digo, não, meu amigo, a palavra não furou, não. Você que é estúpido, é só isso. A palavra não mandou você pular de cima do pináculo.
Agora, a leitura divina da palavra é diferente. Ela vê a palavra com harmonia com o universo. A primeira leitura é mágica e é ilógica. Pula, faz loucura, faz qualquer coisa que Deus vai te guardar. A outra diz, Deus vai me guardar nos meus caminhos. Ele vai te guardar em todos os teus caminhos. Se for caminho normal, natural, você não está tentando a Deus, não está provocando a Deus, conta com o anjo. Conta com o anjo. Agora, se você está de alguma forma tentando tentar a Deus, toma cuidado, que o diabo vai rir em cima da tua chapada quando você se arrebentar lá embaixo. Terceiro lugar, Jesus venceu a tentação do sucesso a qualquer custo com a decisão de não usar atalhos no caminho. Você pode repetir isso comigo para a gente terminar? Jesus venceu a tentação do sucesso a qualquer custo, com a decisão de não usar atalhos no caminho. Repita comigo. Ele venceu a tentação do sucesso a qualquer custo, com a decisão de não usar atalhos no caminho. Ele disse, diabo disse, ó, te prostra aqui que eu vou te dar tudo. Jesus disse, de quatro só para Deus. Só o Senhor teu Deus adorarás, e só a Ele darás culto. A lição é que há dois caminhos de sucesso na vida. O primeiro é o do diabo, que é curto, é rápido, mas produz humilhação e joga você dentro dos jogos da vida. O segundo caminho, o de Jesus, é mais longo. É mais demorado. Mas você chega lá não devendo nada a ninguém, só a Deus. E chega lá com a sua dignidade inteira e com a sua consciência em paz. As nossas grandes armas quanto a essas tentações, portanto, são três. Fé no amor de Deus. Mesmo quando eu estiver me sentindo no deserto, carente e desejoso. Fé consciente na palavra de Deus. Mesmo quando a tentação for fazer uma coisa extraordinariamente arriscada para provar que Deus me ama. E fé nos ideais de Deus para a minha vida, ainda que o caminho que eu tenha que escolher seja mais longo e mais difícil. Mas o Senhor vai me honrar, porque diz a palavra, deixou o diabo, e eis que vieram os anjos e o serviram. Deus abençoe você. Vamos ficar todos de pé. Curve a sua cabeça. Tente olhar para dentro de você um pouquinho agora. Às vezes nós não estamos acostumados a esses exercícios de verdade interior pessoal. Às vezes a gente cansa fácil com qualquer coisa que chama a gente para uma verificação profunda do nosso próprio coração, dos nossos caminhos. Mas se nós queremos ser de alguma forma cristãos, que vão fazer diferença nesse país, nós temos que aprender a ser essa geração que vence o diabo em nome de Jesus. Eu sei que, a seu próprio modo, você está vivendo cada uma dessas situações, às vezes simultaneamente, às vezes de maneira alternada, mas cada um de nós passa por cada uma delas muitas vezes na vida, não só de vez em quando. Às vezes a gente está aí numa carência pessoal profunda, com desejos reprimidos, fome, com chance de satisfazer,
mas vai satisfazer de maneira a glorificar o diabo, porque a intenção é a indução dele, é fora do propósito de Deus. É manipulação. Transformar pedra em pão. E aí, ao invés de ir para o psicanalista, enche o coração da palavra. Não só de pão viverá o homem. Eu sei que Deus me ama, eu sei que sou filho de Deus. E eu sei que a palavra dele é suficiente para me manter vivo. Mas se você está aí, quem sabe, essa vontade enorme de sair do anonimato, de ser percebido, de ser conhecido, de ser notado, de ser vista, de ser amada, ao invés de optar o caminho, qualquer loucura, qualquer maluquice, faça isso não. Tem nada errado com a vontade de ser afirmado. Deixa Deus afirmar você. Viva um dia depois do outro. Vá servir o povo lá embaixo no pátio, que o povo vai amar você, ao invés de você querer uma entrada triunfal pulando do pináculo, onde você pode se arrebentar. Viva com a autenticidade que você vai ser notado, vai ser percebido. Ou quem sabe, você está aí com a vontade de ser bem sucedido, especialmente nesses dias onde há um culto ao sucesso, à prosperidade. Tem muita gente fazendo qualquer coisa para chegar lá. Mas não faz isso não, por favor, em nome de Jesus.